Ah, fiquei muito feliz, né, em trazer um pouco da experiência policial que eu tive ao longo de 16 anos na Polícia Militar em São Paulo, atuando no, majoritariamente no serviço operacional, boa parte na Rota, né, que é a nossa tropa de elite lá que combate o crime organizado, e também agora com outro foco, com essa experiência no Poder Legislativo, na Câmara dos Deputados, e tanto é que é o tema da palestra, né, o papel do Poder Legislativo na reforma do sistema de justiça criminal. Então é a experiência de um policial que viveu na ponta da linha, que sabe o que precisa ser feito e agora o desafio que é alterar a legislação, principalmente dentro da reforma do sistema de justiça criminal, a legislação precisa ser alterada para que nós promovamos de fato uma justiça criminal que puna adequadamente o criminoso no Brasil. Os policiais, os técnicos de verdade, especialistas de verdade em segurança pública, sempre ficaram de fora do debate. E eventos como esse, que trazem aqui no centro do debate profissionais, palestrantes, as pessoas que vêm participar de extrema capacidade, pessoas que conhecem o tema e de fato são verdadeiros especialistas, isso é fundamental para mostrar para a sociedade o que precisa ser feito, o diagnóstico atual, como nós estamos, por que nós chegamos a esse patamar, o que precisa ser feito e para onde nós queremos chegar. Então, isso é fundamental, importantíssimo. Um evento como esse aqui é fundamental para que nós possamos melhorar, principalmente na área da segurança. Então, estou 100% à disposição, é uma iniciativa muito, muito bacana, né? A gente pode trazer, como eu falei, essa experiência, a visão de quem esteve na ponta da linha, agora a visão de quem está atuando numa outra frente de combate, que é o Poder Legislativo. Então, sempre que houver eventos como esse, a minha presença, havendo convite, estarei sim com vocês.